Hello, galera! Vamos lá para mais uma aula. Hoje a gente vai estar trabalhando com past continuous. Vamos ver mais um tempo no passado. Como ele funciona, as suas regras ortográficas e gramaticais. Então, para que serve o past continuous? O past continuous, ele é similar ao present continuous. A diferença é que é no passado. O present continuous, a gente não está vendo uma ação que está acontecendo. Pois então, o past continuous ou past progressive, também como ele é conhecido, é uma ação que estava acontecendo. Quando outra aconteceu, por exemplo, a gente usa muito o past continuous junto com o simple past para mostrar que uma ação aconteceu enquanto outra estava acontecendo, tá? Então, a função é essa, é uma ação que estava acontecendo no passado. Bom, quais são as regras, tá? A formação dele é sujeito, o verbo to be no passado, que é o was, you were, mais o verbo principal no gerúndio, com o ing no final, que dá o sentido do ando, doendo e do indo, andando, correndo, dormindo, brincando, crescendo, sorrindo, tá? É o ando, indo, indo, é o gerúndio, tá bom? Do verbo principal. Essa é a função do ando, tá? Então, conjugação do verbo to be. I was, you were, he was, she was, it was, we were, you were, they were. Na forma afirmativa, é desse jeito que eu acabei de falar para vocês, tá? Exemplo aqui, she was going to my house. Ela estava indo para minha casa. Então, ó, verbo sujeito, verbo to be no passado, verbo principal com ing no final e aí o complemento. Ok? A forma negativa aparece o not, né? A partícula de negação. E aí ela fica junto de quem? Fica junto do verbo to be, com was ou were. Posso juntar? Pode. Fica wasn't ou weren't. Então a sua formação é sujeito, o verbo to be no simple past, was, you were, o not, mais o verbo principal com ing e o ing. She was not going to my house. Ela não estava indo para minha casa. Ou she wasn't going to my house. Tá? Was not ou wasn't. Na forma interrogativa, ele troca de lugar. O verbo to be troca de lugar para se dar o sentido de uma pergunta, de uma interrogação. Então, como ele fica? O verbo to be no passado, o was, you were primeiro, aí o sujeito e o verbo principal com ing no final, mais o complemento. Então, was she going to my house? Ela estava indo para minha casa? Ok? Então, olha só como ficam os três aqui. I was dancing, I wasn't dancing, was I dancing? E como fica o short answer? Por exemplo, were you eating? Você estava comendo? Yes, I were, ou no, I weren't. Tá? Was he sleeping? Yes, he was, ou no, he wasn't. Was she reading? Ela estava lendo? Yes, she were, was, no, she wasn't. Tá? Esse short answer também é utilizado. Difícil? Não, muito fácil. Um dos tempos verbais mais fáceis da língua inglesa para se conjugar. Certo? So, that's all, folks. See you soon. Bye bye.